Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Chrono Trigger! E olha só, no vídeo anterior nós continuamos passando aqui essa dungeon, né? Que tá bem comprida, tem uns chefes bem estranhos. E vamos lá, vamos seguir. Já entramos em dois, não, acho que uns três ou quatro. Opa! Uns três ou quatro teleportes. Ah, aqui tem uns caras na parede. E vamos passando aqui, tá aparecendo umas criaturas estranhas. Tem até uma criatura que mata a gente com um hit. Né, ela usa uma magia bizarra e daí leva todo mundo. Então temos que tomar cuidado e contar um pouco com a sorte. Eu quase perdi uma batalha no vídeo passado por conta disso, mas meio que deu uma equilibrada. Eu vou detonar todo mundo com o nosso novo ataque, o Inferno da Dona Luca, que vai tirar mil e lá vai pedrada. Isso. Matou todo mundo. Não tem a parte visual desse oponente, não existe. É isso aí, é uma coisa na parede piscando e depois ela some. Opa, apareceu até um save ali embaixo. Ponto de velocidade, eu vou fazer diferente, eu tô ganhando bastante ponto de velocidade. Eu vou colocar na Luca agora. Por quê? Porque a Marley tá com 15, Bruno com 12 e a Luca agora tá com 10. Acho que é assim que vai ficar. No esquema de salvar e também usar o abrigo, né? Por que não? Eu tenho bastante, tenho 9. Eu vou recuperar um pouquinho só, porque a maioria tá tudo no máximo, mas não tem nada. Dois baús. O que que é isso? A Triforce. Lá vem. De novo esse cara. Ué. Opa, terra mutante. Eu vou esperar pra dar um combão. Não. Pera, deixa eu ver quanto vai arrancar isso aí. Não arrancou muito. Boa. Vamos de uma vez, pessoal. Força Delta. Espero que não cure ele. Eu fiz isso no vídeo passado e curou os caras. Curou. A parte de baixo curou. Ele arrancou. Caramba, que genial esse ataque. Gostei. Deixa eu usar a espada de gelo 2 aí. Que pega os dois por algum motivo. Genial. Ele rouba a vida da parte de baixo pra parte de cima. Muito legal. Olha aí. E eu tenho que usar ataque normal. Que isso? Tá, eu quero tentar o inferno aqui só pra gente fechar as minhas tentativas sem sentido algum, que só estão curando a parte de baixo. Será que ele é possível ele existir sem a parte. Ih, rapaz, espera aí que eu mandei o Crono atacar. Tem que ser ataque mágico. Arrancou 52, pelo menos não foi na mana. Vamos continuar então. Tá curando a parte de baixo, mas. Temos que levar a parte de cima. Isso. 1700. Vamos com a espada de gelo 2 de novo. Tá tirando tudo mais ou menos a mesma coisa. 1700, ó. Ah não, esse tirou pouco. Ele é resistente a gelo. Talvez eu deva tentar a espada de fogo. Vamos. Peraí, cara, não tá na sua vez. Será que esse ataque é uma boa? Aqui tem gelo, né? Vamos lá, tentar de novo. O objetivo do chefe é arrancar toda a nossa mana. Do Terra Mutante. Isso, 2000. Não é possível. Será que ele é imortal enquanto não arrancar a parte de baixo? Peraí, quem que é esse boneco? Atacar normalmente. Vou usar essa daqui que eu não lembro se eu já usei. 12. Nossa. Que isso? Opa!
Movimento extremamente forte. Toma a bola de fogo. Aí. Então. É, isso mesmo. Eu acho que eu poderia focar a parte de baixo, só ia sobrar a parte de cima. Mas interessante essa batalha. Deixa eu recuperar a vida do pessoal. Cura. Aqui também vou jogar em todo mundo, por que não? Não preciso ficar economizando. Pérola. O que faz a pérola? Vamos ver. Olha só, pérola invoca a técnica dança, pois eu não sei o que é isso. E nem sei de quem que vai usar isso. Todos os itens que invoca qualquer coisa, que tem uma magia dentro, eu não consegui usar. Então, vou deixar quieto esse negócio estranho aí. Caramba, que legal esse corredor. Esse aqui rolar mais um. Será que não tem nada aqui do lado? Ah, não tem como passar. Esse aqui rolar uma batalha ali. De novo? Ah não, é um cara no meio ali. É um portal isso, hein? Caramba, o Ova Lavo, sei lá. Não é tão difícil. Eu vou atacar normal. Aqui. Aqui. E se ele tiver diferente, né? Forte, muito forte. 200. Ah, tá com resistência. Ele não era assim. Será que vale a pena? Vamos testar. Eu me lembro de usar só dano físico na parte da frente ali dele. O resto eu não lembro. Ataque de espinhos. Tudo na louca. Tiro 1.500. Que diabos é isso? Eu vou usar o Confusão, tô achando. No Crono. Vamos lá. Direto no ponto fraco. Aí, mais de 2.000 garantido. Aqui a gente pode curar alguém. Deixa eu ver. Vamos curar ele, por que não? Tá com a metade da vida. Esse cara pode nos surpreender ainda. Zona destrutiva. Nossa, que porcaria de ataque. Dá pra gente usar... Vamos tentar a espada de fogo 2? Podia ter a espada de fogo 3, né? Vou pegar nos dois. Chamando de tacar um gelo em cima. 3 mil? Caramba, não é possível quanto de vida esse cara tem. Matou de novo a Luca. Foi, eu preciso desse turno em Marley. Socorro. Nossa. Aguenta, Crono. Segura. Vamos rápido, essa barra aí enche logo. Foi, tudo nosso. Vida na Marley. Mas não é a sua vez, cara. Nossa, ainda bem. O que que tá acontecendo? Caramba, quase que acabou com o meu jogo. Não. Aí. Você já vai tacar uma vida 2 nela. Ih, coitado, o que que era isso mesmo? Praticamente morto. Eu devia ter curado, na verdade. Porque o Crono ele não vai ter o movimento de cura. Ou vai? Ha. Talvez ele tenha. Ou talvez você vá agora mesmo. Morra! Isso! É, yeah, isso aí. Difícil, hein? Esse aqui surpreendeu.
Tive muita sorte do Crono não ter caído naquele golpe. Muita sorte. Tava tirando mais de 1.500 e do nada não tira 1.500. Peraí, deixa eu voltar aqui. Cura todo mundo, ele tá sem mana. Vamos jogar mana nele. Tá aqui sua mana. Vamos adiante. Que é isso, né? Chefe. Painel? Ah, tá. Eu vou utilizar a mais forte, porque é legal. Se alguém. Pode ser que alguém morra no meio disso, porque o pessoal tá atacando antes. Barreira vermelha. Ia ser legal que tivesse uma. Se bem que. Talvez seja uma técnica de três pessoas por combinação, né? Porque também já tem bastante técnica. Já tem muita variedade. Mais um save. Beleza. Ah, deixa eu usar o esqueminha aqui também. O abrigo. Eu devia ter até comprado mais abrigo. Aí. O que que tá acontecendo? Que diabo é isso? Eu não consigo interagir. O que que é isso? É um clone? Caramba, que droga é essa? O clone de todo mundo. Eu posso descer, não? O que que é isso? Lá vem a rainha. Contemplem, mortais. Este é o destino na sua forma mais brutal. Toda felicidade e tristeza que vocês possam ter experimentado um dia foram-se para sempre. O presságio negro transcende o tempo e o espaço, aguardando pelo despertar de Lavos. O destino os trouxe aqui para serem as testemunhas do meu triunfo. Ó, que louco! Venham, mortais, venham compartilhar os sonhos do grande Lavos. Eu disse sonhos, mas eu quis dizer o seu eterno pesadelo. Tá, mas cadê o Lavos? Ah, eu vou enfrentar. Ah, legal, vou enfrentar ela. Mas pera, não faz movimento. Mas calma, minha filha, tá no meu turno. Matou todo mundo? Ela tá dando risada. Mas que é isso? Nem tá na sua vez, ô animal. Calma aí. Deixou todo mundo com um de vida. Vou curar Marley. E aqui eu vou usar um item. Eu lembro o que que faz o quê? Não lembro. Então vamos de tônico máximo. No. Nele. Que tônico máximo é esse, hein? Que cura 500 de vida. Já que curar mais que isso. Tá, agora eu vou te atacar. Não! Que isso? Tudo isso pra só roubar mana? Então aí sim, vamos com tudo. Vou mandar um gelo 2 na cabeça, só pra ver como é que é. Molhar o pezinho, ver o que acontece. Boa. Arrancou bastante. Abriu espaço pra gente tentar uma espada de gelo. Nossa, tomou forte ali. O golpe. Agora a gente vai de. Deixa eu ver se tem espada de gelo. Eu acho que não tenho. Tá, então vamos com esse aqui. Movimento dela. Um ataque forte. Eu só não quero aquele outro ataque. Confusão. Pera aí. Eu que tô fazendo esse movimento, não é? Acho que sim. 3 mil. Nossa. Eu vou repetir esse ataque muitas vezes. O Crono tira 2 mil e as duas tiram 3 mil. Sensacional. Marley pronta. Ah, tá. Agora que eu li, é o nome da magia que faz isso. Eu vou usar com ele. Era esse aqui que recupera 200 de cada um. Tinha um outro que recupera. Cara, podia ter explicação aqui no meio da batalha, né? Mas não tem. Que droga. O problema é o Elixir.
Talvez o Elixir ele recupere toda a vida de um. Eu tô arriscando aqui. É, vamos ver. Isso. Caramba, é um negócio de. Perfeito. Só vamos seguir. Eu não me lembrava direito o que que era. De novo essa porcaria. Caramba, que ataque chato, cara. E olha o tanto que eu vou ter que esperar pro Crono atacar. Se ela fizer um ataque em área, acabou. Opa! Pega Elixir de novo. Aí. Eu vou com. Ah, não, é a vez dela. Vamos, Luca. Rápido. Pronto. A gente pode usar a Força Delta também, mas eu não vou arriscar, não. Eu vou esperar ele fazer o movimento. Só pra mim ter certeza que eu vou fazer isso aqui. Porque ela tá atacando no turno que não é dela. Aí, ganhamos! Obteve um Mega Elixir, eu gastei dois. Mas tá bom. Oh, preciso de mais poder. Vou reativar a máquina e drenar mais energia. Com o poder de Lavos, eu serei invencível. Tá tirando todo o poder do cara. Que diabos é isso? O que? Essa é a máquina? Mas pera, gente, eu nem. Eu recuperei minha vida? Eu não sei. Não sei o que eu vou fazer. Mas eu vou. Eu jogo rapidez pra alguém. Eu vou fazer isso. Jogar rapidez pra Luca. E vou começar com confusão. Beleza, dando um padrãozão. Absorve energia, ela vai dar uma cacetada muito forte. Vamos para carregar outro mundo. Eu vou com o ataque mais forte, eu quero ver se ele tem resistência, se isso vai fazer alguma diferença. Eu tenho capacidade. É, depende da fraqueza dele também. Então, pera, é tudo um teste. 2 e 300, é pouquíssimo. Usou magia para aumentar a força. Então vou fazer assim. Eu vou com esse daqui. E eu vou com confusão. Quanto mais ataque mágico eu uso, mais ele forte ele fica. 3.000. Usou magia para aumentar a força. Ou seja, eu tenho que atacar com dano físico? Usou ataque para aumentar a defesa. Mau negócio. Eu aumento o ataque dele ou aumento a defesa? Eu aumento o ataque, né? Porque a defesa vai ficar difícil. Eu quero que o Crono se movimente. Antes. Eu vou tentar jogar um raio. Só pra ver o que dá. Vamos ver se reduz. 600. Não. Que isso? Ciclone de fogo. Não foi forte. O suficiente. Eu preciso ver como é que tá o pessoal. É, não tão, não tá tão complicado não. Eu vou. Ah, se eu não quero aumentar a defesa dele. Eu quero jogar com. Eu vou com espada de fogo. E aqui eu vou curar. Boa. Maluca. Que bizarro esse negócio. Ficou imóvel. Eu vou continuar com esse daqui porque. Eu acho mais vantagem aumentar o ataque dele do que aumentar a defesa. Mas eu quero atacar com o Crono fica inútil. Aí, ó, tá muito melhor. Ficou imóvel. Crono, fica um pouquinho aí. Isso, vai levando dano. Porque por enquanto você não é o alvo aqui. Eu posso tentar usar esse aqui, mas não tirou tanto quanto esse daqui, se eu não me engano. Vamos usar um item?
Elixir. Não, pera, elixir fazia o quê? Opa! Alguém morreu? Ok. Esse cara voando? Que barulho é esse? Que isso? Eu não tô me mexendo. Caramba, onde é que a gente tá? Mas não morreu ainda? Miseráveis! Eu planejo viver com Lavos e conquistar todo o universo. Vocês não vão me impedir. Eles pagaram por suas insolências. Peraí, por sua insolência, não por suas. O que ela tá fazendo? Caramba, o que que é isso? Olha que legal! Mas a sacanagem é que tá todo mundo zoado. Eu vou ter que usar o... Pera, não é sua vez. Esse aqui em todo mundo, só pra colocar de volta no jogo. E agora vamos de confusão. Eu tenho várias opções aqui. Eu posso atacar a cabeça e as mãos. Eu vou atacar essa mãozinha aqui que ela tá mais ligeira. Ó, tem resistência de monte a dano contra-ataque. Ah, e tem também contra-ataque. Quanto que drena? Tudo! Mas pera, isso não faz sentido algum. É um teste, não tem o que fazer. Vamos gastar aqui. Pra ver quem que vai levar dano mágico. Tá, a cabeça levou dano mágico. Eu não posso usar... Tá, tô entendendo. Um drena a vida, o outro drena a mana. Deixa com um de vida. Estamos aprendendo. Vamos curar. Eu vou até de cura 2, viu? Só pra garantir. Tenho que descobrir onde que vai o dano físico. Esse aqui é o Crono? É. Eu vou atacar a cabeça só pra ver. Tá, vai ser a cabeça. Quem que tá aqui é a... Ou melhor, vou usar o Elixir. O Éter. Assim nela mesma. Cura. Vou ver se tem alguém precisando de cura. Não. Então no turno dela eu vou jogar o Éter também nele. Que diabo é isso? Papelzinho. Olha! Forte. Um de confusão. Na cara. A mãozinha em cima fica entrando embaixo do negócio, não sei onde tá. Eu tô com receio dela fazer algum movimento agora. Que a gente não tá tão forte. Então eu vou usar... Olha aí, que é isso? Não caiu. Eu vou usar... Aquele que cura pelo menos 200. Esse aqui. Eu não tenho que até que usar com ela, eu não posso usar um... Eu posso atacar um? Quem que eu podia atacar com magia mesmo? Ah, será que é em relação ao que tá aqui? Tipo, a mão assim é de um jeito e a mão assim é de outro? Deixa eu tacar gelo ali em cima que eu esqueci se tem alguma diferença. É um ataque fraco, mas só pra lembrar. Tá, deu bom. Eu não vou usar o inferno pra não perder as coisas, mas... Eu queria um ataque... Fogo é um alvo. Esse aqui é um alvo também. Ataque
fraco de luz. Não tá reduzindo nada. Boa, 500. Eu vou com o mesmo esquema. Gelo 2 não pode. Que droga. O que é provocação? Confundi. Não, isso não vai funcionar em chefe. Deixa eu ver a cura. É, ó, vou usar na Luca. Agora é o momento de só ficar relando e atacar devagar. Vamos de confusão. Eu acho que tá setado certo. Mil. Que é isso? Ataque forte. Novamente a cura, vou jogar nela mesma. Eu precisava de mais alguém curando, né? Vamos com esse mesmo na cabeça. Que é isso? Tá, é fraco o ataque. Granada. Eu tô achando que o ataque dela normal talvez tire mais, né? Eu vou tentar. Preciso recuperar o crono. Vamos lá, crono. Quase a vez da Luca. Fraquíssimo. Portal celestial. Eu vou atacar normalmente. Muito bom. Vamos curar a Luca. E vamos de novo de confusão. Daqui a pouco vai acabar a mana do Crono. Ainda uso o turno. Ah não, cara. Que droga isso. E eu já setei o movimento. Acho que a gente perdeu. Não! Tá, foi a mana. Tudo bem. Que susto. Vamos usar o Mega Elixir. Muito roubado. Esse ataque é muito roubado. Tirar a vida e de todo mundo de uma só. Vamos de confusão. Proteção, aumenta a defesa física. Ah, esse aqui é um alvo. Vamos ver se tira mais de 1000. Boa. Deixa eu só ver quanto que vai ficar de vida. Tá, vou curar. Um ataque que esse bicho tem. Não sei, é muito desequilibrado isso. Aí. O problema é, se eu precisar destruir uma mão antes. Eu não tenho essa informação, eu não sei se é isso. Às vezes eu tô atacando a parte mais forte dele. Daí não vai fazer sentido. Bem, eu não tenho nada pra usar. Puxa, eu queria um ataque mesmo. Faz assim, então ataca. Boa, tirou 200. Mega bomba. Mais de 1000. Opa, aí matamos. Cara, eu tô torcendo pro que o Lavis não tenha esse movimento de deixar todo mundo com de vida. Não, eu não serei derrotada. O poderoso Lavis, venha, absorva o meu corpo. Alimente-se desta nave. Será que é agora que vem o chefão? Não sei. Ele tá embaixo da terra, né? Ou melhor, dentro. Ele vai aparecer?
Você finalmente despertou. Comparados a ele, vocês não passam de vermes. Mas eu serei imortal. Ou não, né? Não, acho que... Eu pensei que, uai, pensei que ia consumir ela pra ficar mais forte, mas não. Acho que é isso mesmo. Consumiu tudo, a gente tá ali ainda, né? Então, pessoal, eu preciso recuperar a vida antes de fazer esse esquema aí. Lá vem. Sabe que ele quebrou o mar? É que tá muito distante. Seu Lavos, então. Lavos entra em modo de ataque. que é isso? Por que que mostrou esse chefe? Não entendi nada. Ah, eu posso andar? Eu vou recuperar a vida, então. Vou gastar esses tônicos aqui. Eu não preciso. Aqui e aqui. Vou gastar o éter médio no pessoal. Vou usar um ali, mas tudo bem. E é isso. Tamo pronto. E aí, bichinho? Ah, eu tentei conversar com o bichinho antes. Pera aí, mas por que que o Lavos tem ajuda? Deixa eu ver. Por quê? Não gostei disso, não. Vamos fazer o teste dos elementos. Primeiro gelo. Que música é essa? Gelo tá arrancando 500 do Lavos. É uma coisa... um ataque expressivo. Que é isso? Recupera... Ok. Vamos usar o ataque de luz. Entrar aqui na técnica só pra não passar o turno. Zero e não causou dano no Lavos, tá? Agora ficou estranho. Vamos tacar o inferno? Acho que... não sei, viu? Pera aí. Ué. Olha com o Mega Bomba. Tentar entender o que tá acontecendo. Zero. Ué. Ataca normal aí, Marley. Ah, olha aí. Matamos. Vamos muda o modo de ataque. Ele tá copiando o modo de ataque de cada chefe do jogo, é isso? Cara, muito legal, mas eu não lembro das batalhas. Ah lá, eu tô aqui de novo. Eu posso recuperar minha vida? Posso. Mas eu nem preciso. Vamos lá. Eu tinha que destruir as essa eu lembro mais ou menos. Eu tinha que destruir as bolinhas do lado. Pra depois atacar ele, ou algo desse tipo. Agora eu vou sentar a mão. Confusão. Aí, enquanto ele fica moscando aí. Quebrou. Os bons do modo de ataque. Próximo chefe do jogo. Esse foi complicado. Esse tinha o contra-ataque. Eu tinha que atacar só com magias. Magias que pegava todo mundo, eu acho. Eu acho que eu vou fazer exatamente isso. Pera, cara, não é sua vez. Tá, espero que ele não faça nada até eu terminar isso aqui. Vai lá. É uma música meio triste no fundo, não sei. Eu esperava uma música mais agitada, pô. O chefão final do jogo. 2.300. Caramba, mudou rápido. O cara da ponte lá do Glim. Eu não lembro como é que esse cara funciona, não. Só bater na cara dele. Eu vou atacar você só. Toma. Ah tá, não mandei atacar. Confusão. Ele tem um pouquinho mais de defesa. Sobrou na cara. Nossa!
Olha aí o contra-ataque. Mudou o ataque novamente. Próximo oponente. Ah, tinha um desse amarelo. Eu não lembro como esse funcionava. Deixa eu recuperar a mana dela. Né, eu recuperei uma também do Crono. Vamos lá, cara. Se eu não me engano, vamos tentar o esquema elétrico? Eu lembro que tinha um chefe que tinha esse tipo de fraqueza. Só arranca um pouco. Vamos ver. Presentos. Não, não aconteceu nada. Eu vou pra esse daqui. Boa. Não fez nenhum movimento ainda. Nossa, tá super fraco. Aí. Ele vai com ataque básico. Mais 3 mil. Fechou. Mudou o modo de ataque. O outro bicho lá. Ok. Caramba, de novo. Vamos lá. Eu não lembro daquele bicho, não. Pera aí, todo mundo pronto. Opa. Um ataque amplo. Vamos ver. Não tirou nada. Ele é resistente a dano mágico. Deus. Vamos tentar o confusão. Caramba, ele é resistente. Ah, talvez esse seja o do esquema da eletricidade. Vamos lá. Que isso? Tá. Nossa, por que é tão fraquinho os ataques dele? Defesa caiu. Agora vamos atropelar. Eu não sei se conta como defesa física ou a defesa mágica, mas vamos testar, né? Boa. Deixa eu jogar mais uma na cabeça dele só pra garantir, né? Que a gente vai tirar 3 mil. Agora vai. Mais 3 mil, muda novamente. Olha o Magus. Aumentei aqui um pouquinho da vida da. A vida não, a mana da Luca. Vou curar um pouquinho, embora não precise, só pra gastar 3 de mana aqui. E vamos lá. Lavos. Pera, eu tenho que ver. Ele tinha o quê? Ele ficava mudando. Ele parece que ele tem resistência. Que isso? Era um esquema de eu ficar alterando, né? Não me lembro muito bem. Acho que eu tenho que ficar jogando vários ataques. É, olha ele. Tá, pera aí. Vamos atacar com os elementos. Barreira mágica. Ou seja, ele devolve o ataque que eu uso? Nossa, eu não lembro. Curei ele. Ele devolve um ataque de fogo. Qual que era o macete? Eu não lembro. Tirar os pontos de vida. Por que é tão pouco? Deixa eu pensar. Giro aura. Não, não tem nada a ver. Vamos tentar um ataque de gelo. O de fogo não funciona.
de gelo mais físico cura. Tem que ser ataque físico, então. Deixa eu ver. Cara, é muito estranho porque o dano é tudo muito reduzido. Então, como eu não lembro como é que foi a batalha lá, não sei. Como é que foi a batalha contra o... Eu esqueci o nome do boneco. O Magus. Eu vou atacar normalmente, tô achando. Não tem o que fazer. Barreira mágica. Eu lembro que foi uma batalha bem extensa que eu... da gente contra o Magus. Foi um vídeo todo. Então... Dá pra aumentar a defesa física, mas o que eu vou ganhar com isso? Eu vou... Só aqui que eu vou colocando a... Ah não, aqui não, aqui. Que eu vou colocar essa aqui, a confusão, porque tira mais mesmo. E é isso, o resto é atacando, velho. Tem que ir lentamente. Não tô vendo outra solução, não. Barreira mágica. Ah não, peraí. Acho que eu entendi, ele usa gelo e eu devolvo com gelo, será que era isso? Peraí, rapaz. Vou tentar usar assim. Será que era isso? Só pra testar. O problema é arrancar mil dele. Era isso mesmo. Demorou pra me lembrar, hein? E aí, rapaz, você não vai atacar a gente, não? Magia? Que magia é essa? Que é isso? Manda um negócio coerente, cara. Deixa eu usar o Giro Aura. Enquanto esse cara tá pensando no que fazer. 300 de cada um. E aí, senhor Lavos? Vamos pra batalha? Ou você ainda tá tomando a magia mais forte? Puxa, hein? Foi bem forte, mano. Isso aí dá que tipo de dano? Eu acho que já mudou, né? Bem, vamos atacando. Não, melhor. Você não vai atacando nada. Você vai... Desse jeito. Mesma coisa. Confusão. Talvez a espada de gelo, né? Naquele momento fosse a melhor pedida. Toma mais um tiro. Opa! O tiro pegou bastante. Ataca normal todo mundo aí. Só pra gente ver. Ou é por conta do elemento. Aí, aleluia, cara. Esse foi o trecho mais complicado que eu não lembrava, não. Esse aí é só atacar. Não tem segredo nenhum. A gente derrotou duas partes dele. Cadê? Deixa eu ver como é que tá a vida. É, tá todo mundo bem. Talvez só... Deixa eu ver. Esse aqui dele. Mais uma. E tá bom.